Na última sexta-feira, dia 21 de setembro, o Grupo Pátria Amada Brasil e amigos do Aeroclube do Paraná reuniram-se para dar apoio à campanha do candidato Jair Bolsonaro e ficaram agradecidos com a presença do delegado Francischini, que falou sobre a campanha, assim como o plano de governo de Jair Bolsonaro. O Aurélio e o Frank que ajudaram, quem mais? Até o Ramos. Tem uma equipe toda. O Ramos, o Edson. Vários de vocês que ajudaram que a gente pudesse fazer esse evento. Nossa vontade desde o início, né, Flávio? Era tá com o Bolsonaro aqui. A gente mudou 2-3 vezes a data, com um joguinho de cintura, de temperatura, de clima. Mas eu, ao mesmo tempo, eu estava lá em Brasília gravando com o Bolsonaro a data para vir para cá, um dia antes do atentado contra a vida dele, ele tinha deixado gravado. Ia ser dia 17 que passou. A gente ia tentar fazer a noite aqui no aeroclube. Aí ele ia chegar no aeroporto pela manhã, ia fazer uma carreata até a Rua 15, uma caminhada lá. Ia ter um comício no finalzinho da noite. E esse comício no finalzinho da noite era um preparatório bem no local das diretas já. Era tudo simbólico, a vinda dele para cá. E terminaria no dia 17, à noite, aqui no aeroclube, com o pessoal da aviação, com os militares, tanto das Forças Armadas como das polícias, as polícias civis, acho que todos vocês que estão aqui, amigos que a gente tem. Isso não é um evento do Francischini, porque a gente tem vários amigos que são candidatos, muitos estão aqui, o Ivan, que está ali também, o Ivan Rassoni, que é nosso amigo, que também é da aviação. Agradecer a todos vocês em nome do Bolsonaro. Eu não estou como candidato somente aqui, eu estou como amigo dele e que estaríamos juntos, para quem não ouviu lá fora, dia 17 que passou era a data que ele estaria com a gente aqui. Chegou a gravar, eu por uma homenagem depois da tentativa de homicídio que aconteceu com ele, divulguei a Gazeta do Povo, soltou a matéria com o vídeo dele dizendo que está aqui com todos nós. E nós hoje fazemos um evento, um encontro de homenagem a ele. É um encontro de impulsão para a gente ganhar uma eleição no primeiro turno. Um encontro de demonstração do apoio que ele tem da população de bem. E esse é um evento de formadores de opinião. Que é aquele que cada um de nós tem centenas, milhares de amigos, de influência na sociedade. E nós sabemos que o segundo turno com o PT, que é o que se avizinha, com o Haddad empurrado pelo presidiário Lula, além de ser uma vergonha para nós brasileiros, é uma tentativa novamente de tomar o nosso país. Então lembre-se, no dia 7, vote 17 Jair Bolsonaro presidente e 17777 Francischini deputado estadual, para o bem do Brasil e do Paraná. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos.